Aqui, o tempo é relíquia e cada objeto do passado tem valor inestimável. Foi esta moeda de um real que chamou a atenção de Edjânio para o mundo do colecionismo. Hoje, o pessoense possui mais de 5 mil moedas, entre nacionais e estrangeiras, como essas europeias. Tem também, da época do Brasil Império, moedas de níquel. Cédulas de réis de 1840. Esta é do tempo do Cruzeiro, nunca foi usada, está intacta, sem nenhuma dobra. Ah, a paixão não para por aí. Ele também possui uma coleção de carros em miniatura. Tem Fusca, Belina, Chevette, uma paixão inexplicável. A minha coleção é minha história. Por exemplo, eu sou apaixonado por tudo dos anos 80, porque eu sou da década de 80. Então, tudo isso é catalogado. Então, é a minha paixão. Tem algumas que a gente pede até um preço maior para não vender, mas aparece o comprador e a gente não pode deixar o cliente na mão, né? Tem que sempre ter novidade e tudo mais. Seu João Carlos, mais conhecido como Joca, já foi um dos maiores colecionadores de carros em miniaturas. Hoje ele tem cerca de 3.500, mas já possuiu um acervo de 8 mil. Este, por exemplo, é um dos queridinhos, com detalhes do motorista e até um cachorro no banco de trás. Um carro que ele brincou na infância e tem boas lembranças. Aquilo é um carro da década de 70 que eu brincava quando era pequeno. E hoje são peças dificílimas de achar, que tem não só valor sentimental, mas tem um valor de mercado que o pessoal até chega, pô, é muito caro. Não é muito caro, ele não existe. Então isso aí faz com que o preço dele dispare. A psicóloga explica que, na maioria das vezes, o desejo de colecionar objetos geralmente remete a lembranças da infância ou coleções de gerações passadas. Mas é preciso ficar atento. A paixão é válida, mas o exagero pode ser perigoso. É importante diferenciar coleções, né, de acumulação, né? Porque, na verdade, não existe uma explicação única para a questão dos colecionadores, né? O porquê que as pessoas colecionam. Como somos seres diferentes, seres distintos, as motivações para tal ato também se distinguem. Então, são muitos motivos. Muitas vezes um pouco de movimento de poder, né? De desejo de aparecer. Também para regar ou para cultivar as afetividades antigas e infantis. Então, tem muitas coisas relacionadas. A gente só precisa ficar atento para não perder as relações enquanto os objetos, né, estão junto da gente, fazendo sentido, que não é ruim, desde que a gente observe isso. Luciana aprendeu a gostar por causa do marido. Tudo começou com a rica coleção de selos que ele ganhou do avô. Preciosidades da década de 20, além de selos de Nova York. Outros documentos valiosos são da época da escravidão, informações de compra, venda e até crimes que foram cometidos. Papéis que guardam uma memória importante da história do nosso país. O que a gente comenta no nosso meio é isso, é uma preservação da história, né? Quem coleciona sempre acaba na história, né? Tanto moeda, como cédula, como selo, tu sempre vai buscar, tu vai achar a história do que foi, como é que foi o período, tu tem uma noção da história. Enriquece, né? Com certeza.